Oi gente, tudo bem com vocês? E aí, vocês estavam com saudade de estar de vlogs? Porque eu tava morrendo de saudade de gravar. Por isso mesmo que eu estou aqui com essa voz péssima, então eu já peço desculpa pela voz. Mas gente, eu tava tipo morrendo de saudade, tava planejando gravar esse vídeo há um certo tempo. Só que aí eu fiquei com essa voz, na verdade eu perdi 100% da minha voz agora que ela tava voltando. Mas enfim, não me aguentei e falei assim, quer saber? Eu vou gravar mesmo assim. Então, pra quem não me conhece, meu nome é Harumi, tenho 22 anos, eu estou no meu 10º semestre da faculdade de medicina. E bora lá estar comigo, vou estudar pediatria hoje, que eu tô no módulo de pediatria. Então, mais uma vez, me desculpem pela voz que ainda não está das melhores, mas tudo bem, a gente finge que tá tudo ok e bola pra frente. Eu sempre começo o meu estudo organizando. Opa, fogos por aqui. Enfim, eu sempre começo o meu estudo organizando, as matérias que eu quero estudar. Então, eu sempre faço uma listinha, seja no Planner, seja em qualquer papel, mas eu anoto os assuntos que eu quero estudar naquele dia, naquele horário, enfim, isso varia bastante. Isso é bem legal porque eu consigo manter o foco em relação às matérias que eu tenho que estudar, à quantidade que eu tenho que estudar, mas nem sempre eu sigo 100% à risca. Vocês vão ver aí até o final do vídeo. Olha, eu nem falei pra vocês, mas esse é um story vlog de madrugada, né? Porque assim, eu comecei a estudar e ia dar meia-noite, era umas 11h30 mais ou menos. Então foi um story vlog da madrugada mesmo. Eu tô rodando em pediatria lá no hospital, tô no estágio de pediatria. E eu tinha escolhido estudar a parte de neonatologia, que é o que eu tô mais vendo na prática, essas coisas de neonatologia. Eu escolhi começar por triagem neonatal, é um assunto bem tranquilo. Na verdade, pediatria, eu tô achando bem de boa, eu tô gostando bastante. A prática, eu já tive pediatria duas vezes na minha faculdade, esse é terceiro estágio que eu tenho de pediatria. Mas tá sendo bem diferente, porque assim, antes eu tinha pediatria a parte ambulatorial. E agora eu tô numa abordagem mais hospitalar, mais de neonatologia. Então, assim, é bem diferente. E eu tô amando essa parte de neonatologia, que eu tô mais gostando de pediatria. Mas, de um modo geral, eu acho uma matéria fácil de estudar pediatria, pelo fato de que eu já estudei várias vezes. Então, é mais revisão mesmo. Então, eu tô conseguindo, só ver a videoaula e ler o material e ficar ok, porque eu já lembro de muita coisa. Então, pra estudar, eu escolhi, a plataforma da MedCell, que tem as videoaulas que são sensacionais, sério, tipo, incrível. As videoaulas são maravilhosas. E eu tô usando o próprio material da MedCell mesmo e um resumo de veterano. Então eu vou ver na videoaula, acompanhando no material da MedCell e qualquer coisa eu faço alguma anotação. Estou bebendo água aí, eu sempre tento deixar uma garfinha de água do lado do lugar que eu tô estudando pra beber mais água, que eu sou uma pessoa péssima de beber água, juro, eu sou horrível. Vocês conseguem beber muita água, tipo, sei lá, 2 litros por dia? Se deixar, se eu não botar uma garrafinha do meu lado, eu bebo menos de um copo por dia, de verdade. Mas agora, como eu tô com a garganta ruim, eu tô bebendo mais ainda pra ver se melhora a minha garganta. Então eu fui lendo e grifando o assunto, foi bem de boa. Bom, basicamente, os testes de triagem neonatal são testes que são feitos no bebezinho antes dele receber a alta hospitalar. E aí tem vários, tem o teste do olhinho, que é um teste que vai com o oftalmoscópio, você verificar se o bebê tem aquele reflexo vermelho, que é um reflexo normal. Sabe quando você tira foto com flash e o olho fica vermelho? Quer dizer que tá tudo bem. Se por acaso fizer o reflexo e o bebê não tiver um reflexo vermelho, tiver esbranquiçado, pode ser indicativo de algumas doenças, como catarata congênita, glaucoma, enfim, diversas doenças. Outro teste é o teste do coraçãozinho, que é feito com oxímetro de pulso, no membro superior direito e no membro inferior. Outro é o teste, a triagem auditiva, né? A teste da orelhinha, que é pra ver se o bebê tem alguma deficiência auditiva. E o mais importante, eu acho, não mais importante, mas é o que é mais conhecido, é o teste do pezinho. Que ele avalia diversas doenças, são 6 doenças, avaliadas, que é o hipotireoidismo congênito, fenilcetonúria, hemoglobinopatias, tipo anemia falciforme, fibrose cística, hiperplasia da suprarrenal congênita e deficiência de biotinidase, quase não sai. Enfim, dei uma pausa nisso tudo pra eu tomar mais Strepsils, porque assim, tô vivendo a base disso, gente, quase minha garganta. Toda hora eu tomo um. E aí eu finalizei a parte de triagem neonatal, fiz aí o chequezinho, que é a parte que eu mais amo, e fui para características fisiológicas do RN. Na verdade, essa parte estava na parte de abordagem inicial, em neonatologia, lá no livro da MedCell. Mas basicamente são algumas alterações fisiológicas do RN, como eritema tóxico,
a mancha mongólica. E como vocês viram aí, eu já tinha estudado uma parte, né? Eu tinha começado a estudar essa matéria lá no hospital. Enfim, uma pausa pra procrastinação, né? Pra mexer um pouco no celular, acho importante também. Eu já tava um pouco cansada, então eu peguei no celular, fui ver stories, fazer coisa assim pra distrair um pouco a mente. Gente, queria saber se vocês gostam quando eu falo um pouco da matéria. Tipo, enquanto eu tô narrando, eu vou falando algumas coisinhas da matéria. Então, deixa aí nos comentários se você gosta ou não. Se tá bom assim, eu tô tentando não aprofundar muito, porque senão daí vocês não vão entender nada, né? Tô tentando falar bem por cima da matéria. Como vocês viram aí, né? Dei uma leve pausa pra mexer no celular. Já tava ficando meio de saco cheio, sabe? De estudar, porque eu emendei um assunto no outro. Apesar de não ser um assunto muito grande. Mas eu estava começando a cansar, peguei o celular, mexi um pouquinho, acho que uns 5 minutos. Agora pra voltar eu vou lá na cozinha fazer um chazinho, porque tô precisando, né? Eu tô viciada no chazinho que eu comprei, vou mostrar pra vocês qual é. E ajuda bastante na minha garganta. Então, bora lá fazer o chazinho e voltar pra estudar. Deixar aqui os 3 minutos pro chazinho ficar pronto. Ó, aqui, esse chá aqui não é publi, queria eu que fosse, porque eu tô viciada, é capim, cidreira, limão, gengibre. Eu geralmente coloco um pouquinho de açúcar e espremo limão, fica delicioso, delicioso. Tanto pra tomar quente quanto gelado. Eu tô viciada, olha. Só tem mais 3, eram 10. Pronto, já tô aqui com um chazinho bem quente e bora lá continuar estudando as características fisiológicas do RN. Eu quero estudar isso e... qual foi o outro que eu coloquei? E torche. Torche eu não sei se eu vou estudar tudo não, porque é grande. Mas enfim, bora lá. Gente, quem tá me acompanhando aqui há um certo tempo sabe que eu tô tentando melhorar as minhas edições, as minhas gravações de vídeo. E a opinião de vocês é muito importante pra mim. Então eu queria muito saber se vocês gostaram desse estilo de study vlog. Eu coloquei mais ceninhas, com vários ângulos, mudando pra não ficar uma coisa monótona. Outra coisa que eu tentei fazer diferente é que eu tentei não acelerar. Como vocês estão vendo, as cenas aí estão na velocidade que foi gravada mesmo. Não acelerei, coisa que eu sempre fazia nos outros vídeos. E eu tô tentando fazer 100% narrado. Então, comenta aí se vocês gostam desse estilo, o que que eu posso melhorar. Enfim, se preferia como é que tava antes, deixa sua opinião sincera aí, que ajuda bastante. E outro, eu queria muito agradecer a vocês, porque a gente já está com 86.063. Eu bati acho que 80 mil tem um mês. Eu tô muito, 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 muito feliz. Então, pra você que é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo a essa família que não para de crescer. E a gente tá com 86.063 inscritos nesse exato momento. Tô muito ansiosa pra bater os 100 mil, espero muito bater até meu aniversário. Então, se você não tá inscrito, se inscreve logo pra ajudar a bater a meta. Chama amigo, chama amiga. Enfim, falta um mês e alguns dias pro meu aniversário. Espero muito conseguir bater essa meta. Só por curiosidade, comenta aí quantos inscritos tá nesse momento que você tá assistindo o vídeo. Que agora tá 86.063. Só pra gente comparar aí. Aí na pessoa da MedCell tem esses exercícios. Eu gosto sempre de fazer exercício marcando, eliminando as que estão erradas. Mas esse exercício era muito fácil, então, tipo, eu nem precisei ficar escrevendo muita coisa, eu fui direto na resposta correta. Queria falar que eu amo que os livros da MedCell, ao longo do livro, vai tendo exercício. Tem um ótimo porque você já vai vendo se você tá aprendendo ou não um assunto. E no final tem, tipo, vários. Ao longo do livro, tipo, do capítulo, às vezes tem 2 questões, 3. Mas lá atrás sempre tem umas 20. Umas 20 questões. E olha que legal, tem muita imagem, é tipo... ótimo. Gente, vocês ainda usam marca-texto neon? Eu tô, tipo, numa vibe super de marca-texto. Na verdade, tem um tempo, né? Que eu tô numa vibe de marca-texto pastel, de tons diferentes. Enfim, saí do neon. Mas eu tive a minha fase super viciada. É tanto que eu tenho uma gaveta aqui em casa, tem milhões de marca-texto. Milhões não, jeito de falar, né? Mas tem muito marca-texto neon aqui.
Aí eu tava, falei assim, não, quer saber? Bora pegar e gastar esse marca-texto, que eu não gosto de ficar coisa parada aí estragando, não. Daí eu peguei e comecei a utilizar agora, mas não gosto. Bom, finalizei aí mais uma matéria, graças a Deus. Adoro, gente, quando eu vou marcar que finalizei uma matéria. Agora, hora de estudar torches. Olha, agora só falta torches. Torches é bastante coisa. Eu acho que só vou estudar toxoplasmose, que eu tô bem cansadinha já. E aí o resto eu finalizo amanhã. Então, torches eu acabei preferindo estudar por um material, um resumo de um veterano. É, sempre quando eu mostro estudando por algum resumo, vocês me pedem pra eu compartilhar. Só que pra ser bem sincera, tem um certo tempo que eu não tô fazendo mais o meu próprio resumo. Eu percebi que eu gastava muito tempo e numa coisa que fazia total diferença pra mim. Eu prefiro bem mais economizar tempo na hora do estudo, conseguir fazer flashcard, conseguir fazer exercício, estudar e revisar antes da prova. Então eu tenho utilizado o método de estudar a base de materiais já prontos. Óbvio, materiais confiáveis. Então é um resumo confiável esse que eu tô estudando. Mas por isso que eu não posso compartilhar pra vocês, porque o resumo não é meu. Eu não posso sair compartilhando uma coisa que não é minha, que não seria algo legal com a pessoa que disponibilizou. E aí eu fui estudando TOSH, mesmo esquema, fui marcando e tal. TOSH é uma coisa que eu lembro bastante, porque essa semana o residente estava discutindo com a gente sobre TOSH. Teve uma questão que caiu no nosso testezinho sobre isso, e ele foi discutindo com a gente, explicando a matéria. Então eu ia lendo e ia lembrando de tudo que ele ia falando pra gente lá no hospital. Então foi bem tranquilo de estudar também. E pelo resumo do veterano, foi uma matéria bem pequenininha, tipo assim, uma página e pouquinho. Aí eu fui notando algumas coisinhas que eu achava importante, que eu lembrava do que o residente tinha falado pra mim. Esse assunto eu não assisti a videoaula, vou assistir depois que eu terminar de ler todas as torches de modo geral, porque né, eu só vi a toxoplasmose e não vi as outras. Por curiosidade, qual é o método de estudo que você mais se adaptou, o método de estudo que você mais gosta? Comenta aí se é resumo, se é flashcard, enfim, a maneira que você achar melhor, comenta aí pra eu saber. Eu acho que assim, essa questão de método de estudos, não existe método de estudos perfeito que vai funcionar pra todo mundo. Cada um tem a forma que prefere, a forma que aprende melhor. E você tem que ir no que você acha que é melhor pra você. Não porque fulano de tal falou que resumo é o melhor método, que flashcard é o melhor método, que esquema é o melhor método, que mapa mental. Não, você tem que seguir o que você acha melhor. Então teste vários métodos. Ao longo da faculdade fui testando vários e esse foi o que eu mais gostei. Bom, terminei toxoplasmose. Como eu falei pra vocês, só ajudar essa parte de toche. Tá me dando sono, agora já é quase 3 horas da manhã, então eu vou dormir. Amanhã só tem aula à tarde. Mas espero muito que vocês tenham gostado do Story Vlog. Se gostaram, não esqueça de clicar no gostei. Espero que minha voz já esteja melhor amanhã, quando for narrar esse vídeo, pra não ficar o tempo todo com essa voz chata. Mas é isso, se vocês gostaram, não esquece de clicar no gostei. Se é novo no canal, não deixa de se inscrever aqui embaixo pra não perder mais nenhum vídeo como esse. Vai ter story vlog novo toda semana aqui no canal, então não percam. E é isso, se você assistiu o vídeo até o final, comente a palavra Amora pra saber. Beijo, tchau, tchau.